Aí, mano. Olha o dentinho do coelhinho. Isto é o som do luau. Isso é o som do luau. Clareia lá a cara da Patrícia. Cara, olha a mulher de branco. Moleque, olha um fantasma. Que isso, moleque? Olha a caixa de ovelha lá, olha a caixa de ovelha. Clareia a cara dela. Jesus, Fotografei. Ali, clareia ali. Eduardo. Olha a cara. O cofrinho do Eduardo, o cofrinho. A cara, não, a cara. O cofrinho. A cara. Agora eu. Olha só, maior, mano. Põe aqui, põe aqui. Uma baleia, tá encalhada na areia. Vai, clareia. Isso é a imagem de uma baleia encalhada na areia. Clareia mais pra baixo, velho. Moleque, isso vai dar uma coisa muito fora do normal. Olha, cara, qualquer filme de terror, se coloca a cara desse moleque, vai dar merda. Clarice no meio. Não, velho. Não dá pra ver. Acabou, cara. Tem minha ali.